Terapia, terapia, terapia. Hi, people. É na América! Na verdade, meu nome de batismo é Marlene. Eu nasci no interior do Rio Grande do Norte, mas desde tititiquinha, dessa manequinha assim, ai, eu sempre sonhava com um futuro melhor! Eu sonhava em ser uma grande artista de Hollywood! Não, eu sabia que passava nos pratos, não importa! O importante é que eu ia chegar lá! Eu vou dizer pra você! Vai ser em inglês, que eu adoro falar inglês, eu acho um chique. Eu vou dizer boa noite, tá? É assim, ó. Good night. Respondo. É good night, people. Good night. People, eu sei que inglês é difícil. Eu sei que tem muita gente aqui nessa sala que já aprendeu inglês na escola ou que já fez cursinhos por aí, não é? Mas sei também, tem muita gente aqui nessa sala que não entendeu a patavina de nada que a teacher ensinou. Bom, se você é uma dessas pessoas que tá nó na língua pra falar o inglês, que se cospe todo pra dizer o TH, que o Windows é coisa de computador. Que pobre é uma verdura que se come com feijão. Eu cheguei a solução, a solution. Eu vou ensinar pra vocês em uma única aula. Em uma única aula, o significado oculto de todo. Vou repetir o gesto de toda. Que até agora parecia ser puro mistério. Eu vou começar com umas palavrinhas simples. É fácil, quem quiser vai poder repetir. Sabe o que é repetir? É repetir. Tá bom? Vamos repetir. Você segura pra mim aí. Você segura e vai levantar a placa. Ao meu comando todo mundo vai repetir. Tem que ser você, né, Thaís? Já vi você pagar o meu amigo. Você segura a plaquinha, por favor. Vamos lá. Vamos levantar a plaquinha. Todo mundo repete. Hello. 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 Hello seguinte. Hello significa esbarrar. Hello. Daqui. Daqui? Daqui é fácil. Daqui, Thaís é uma palavra usada num provérbio. É assim, ó. É melhor dar que receber. You é fácil, you é curiosidade. É assim, ó. É curiosidade, é assim. E o seu irmão? Não, meu plano era o seguinte, eu começava no coro,
lá atrás no couro. Mas logo eu vi Sarinha no estrelado. Não, e pra poder entrar e estrear nos estrelas, eu tinha que o quê? Que o quê? Que saber o idioma local. Continua agora palavrinhas compostas. Que é pra você poder colocar fumando o quê? A frase. Nem fumar a frase, né? Vamos lá, todo mundo vai repetir ali que tá escrito sofri. Sofri. Não, peraí, vai meio descoordenado. Aí todo mundo junto. Um, dois, três e sofri. Sofri. Sofri, expressão de tristeza, vem na vida. Afinal, ele vai pra onde? Vai, Pipo, vai!